Olá para você que acompanha a Tribuna do Paraná, falamos aqui da Vila Capanema, porque estamos vendo de perto aqui a preparação do Paraná Clube para encarar o Coritiba. O jogo clássico Paratiba acontece neste sábado a partir das 16h30 aqui mesmo na Vila Capanema e vale muito para as duas equipes que precisam da vitória para se firmar na competição e provar que podem brigar ainda pelo acesso. Bom, aqui na Vila Capanema, o técnico Matheus Costa falou agora há pouquinho para a imprensa e disse que tem sim a possibilidade de repetir o time titular pela terceira vez. Então, o técnico vai utilizar provavelmente a mesma equipe que iniciou os jogos diante da Ponte Preta e do Oeste. Bom, um jogo que promete muita emoção por aí, lembrando que o Paraná Clube venceu o jogo do primeiro turno lá no Couto Pereira, de virada por 3-2. E a expectativa do Coritiba também é grande, quem sabe até para devolver esse placar. Todos os ingressos disponibilizados para a torcida do Coritiba já estão esgotados. E da torcida do Paraná Clube ainda restam ingressos. E existe uma promoção a partir de R$20, então, os ingressos podem ser comprados na Curva Norte. Todas as informações aí sobre o jogo você encontra no site tribunapr.com.br e em nossas redes sociais. Valeu e tamo junto!